Bom dia. Então vamos lá. Lembra que nós combinamos que eu ia enxertar com vocês algumas partes sobre órgãos, sistemas do corpo humano por conta da modificação que teve pelo BNCC para que vocês não ficassem no prejuízo por conta de alguns conteúdos que foram tirados do oitavo ano, jogados em outras séries e por isso vocês iam chegar no ensino médio sem ter visto. Então, para que isso não aconteça, eu vou começar a passar para vocês algumas matérias por fora do corpo humano, que era o antigo conteúdo do oitavo ano, né? Que nós combinamos isso em sala. Nós vamos falar agora sobre o sistema nervoso. O sistema nervoso é uma rede onde ele compreende uma parte central e uma parte periférica, formada pelos nervos. E ainda existe uma parte que é autônoma ou de vida vegetativa ou visceral, que é quando a gente fala assim, que a pessoa está em coma, ah, está vegetando. Então nós vamos ver essas três partes. O sistema nervoso, ele vai ser responsável por conectar tudo o que acontece dentro do meu corpo. Se baixa, por exemplo, a glicose no sangue, o sangue passa, ele vai captar essa informação e ele vai me avisar. Ele vai dizer para mim como. Ou me dando enjoo, me dando dor de cabeça, me dando fome, mas ao mesmo tempo, ele junto com o sistema hormonal, ele vai fazer com que um pouco dessa glicose volte para o meu sangue, para que eu não passe mal, mas ele vai me avisar. Se eu encosto a mão numa panela, rapidamente eu tiro, né? Eu senti aquela dor, aquilo foi captado em uma fração de segundos, eu tiro a minha mão. Então, se eu escuto, se eu falo, os sentidos, tudo é coordenado pelo meu sistema nervoso, tá? Tanto que existem alguns casos que a pessoa, quando ela tem morte cerebral no Brasil, é o momento onde a gente permite que os aparelhos sejam desligados. Ou seja, o meu corpo está funcionando, mas o meu cérebro não. Para nossa legislação, houve a morte. Então, o sistema nervoso é a nossa base de comando. Tudo que acontece passa por ele. E aí a gente vai ver, né, que a unidade funcional do meu sistema nervoso é uma célula chamada neurônio. O neurônio forma todo o meu sistema nervoso, a união deles, tanto os nervos quanto a minha área de encéfalo, que a gente vulgarmente chama isso aqui de cérebro. Não é cérebro, é encéfalo. Nós vamos ver que ele é dividido em várias partes. Vamos olhar aqui o neurônio. O neurônio, ele tem uma parte chamada corpo celular, é onde tem um núcleo. E ele tem uma região chamada dendritos. O dendrito é quem recebe o impulso nervoso. E esse impulso, ele segue por aqui, ó, até chegar na terminação do axônio. Aqui vai ter outro dendrito. Se vocês repararem, tem isso aqui assim, ó, roxinho, chamado bainha de mielina. Já escutaram? Ah, a gente precisa comer bastante ômega 6, ômega 3. Essa substância, ela ajuda a formar a bainha de mielina. Ela aumenta o impulso nervoso, a rapidez. Ao invés dele vir aqui retinho, ele vem pulando. Então é mais rápido. Importante, a passagem do impulso nervoso para um neurônio para o outro, ela é feita por uma substância química. Os neurônios não se tocam. Eles têm uma região chamada sinapse. Olha só. Isso aqui, ó, é chamado de fenda sináptica. Isso aqui, ó, eles não se tocam. Então, a terminação do axônio, ela fica bem perto do dendrito de outro neurônio, mas eles não encostam. Existe uma pequena passagem chamada fenda sináptica. Como então que esse impulso passa? Poxa, eu queimei minha mão. Uma fração milésima de segundo eu tiro, instantâneo. Como isso acontece, gente? Existem substâncias aqui chamadas neurotransmissores, dopamina, endorfina, serotonina. Essas substâncias é que são as responsáveis por captar os meus impulsos nervosos e passar de um neurônio para o outro. Eles são como barquinhos que estão aqui no meio. Pega o impulso nervoso daqui e traz para esse aqui. São essas substâncias chamadas neurotransmissoras que são as responsáveis por fazer essa passagem aqui. Aqui, ó, nós temos ela de uma maneira maior para vocês poderem observar, tá? A fenda sináptica e o neurotransmissor, ó, fazendo essa passagem.
tá? De um impulso nervoso de um neurônio para o outro. Os neurônios também vão se juntar formando os nervos, que nós já vamos falar deles. Preste atenção numa coisa: o neurônio, apesar de nós termos células chamadas células da glia, que são células responsáveis por promoção, né, de formação de novos neurônios, os neurônios eles não conseguem uma regeneração quando acontece um acidente muito grande, como acontece com, por exemplo, a pele. Né? Os neurônios, eles são muito bem protegidos, nosso sistema nervoso ele é muito bem protegido, porque quando nós perdemos massa encefálica, ela não se refaz. E aí é necessário que outra região do cérebro tente aprender aquilo que foi perdido, outra região do encéfalo. Por quê? Nós vamos ver que cada área do encéfalo, cada área aqui do nosso encéfalo é responsável por uma determinada atividade no nosso corpo, tá bom? Então vamos lá. Olha só, aqui tá mostrando pra gente, tá? O nervo, tá vendo? Ó, fibras nervosas, tá? Que são neurônios que se juntam formando as fibras. Várias fibras formam os nervos. E os nervos, eles se conectam a músculos, a órgãos, a glândulas, principalmente do sistema endócrino, que nós vamos falar depois dos hormônios, tá? E aqui nós temos também mostrando o seguinte, que nós temos na nossa medula uma região cinzenta no meio e no encéfalo na ponta. E isso inverte, né, a substância branca no meio e na medula do lado de fora. E o cérebro, ele é dividido em dois lobos, né, no hemisfério cerebrais, direito e esquerdo, onde o comando do lado direito do nosso corpo é feito pelo lado esquerdo, o lobo esquerdo do meu cérebro e vice-versa, tá? Bom, gente, o que que vem a ser, né, essa parte de a substância cinzenta e a substância branca? Isso é a região do nosso neurônio, tá? Então, nós vamos ter os corpos celulares do neurônio formando tom cinzento. E a substância branca, os axônios, tá? Então, aqui a gente tem, ó, o corpo celular, aqui o axônio. E aqui a gente tem ao contrário, né? Os axônios e os corpos celulares, tá? Isso são organizações por conta do recebimento e transmissão de impulsos nervosos. Divisão do sistema nervoso. O sistema nervoso, ele é dividido. Essa aula, deixar claro para vocês assim, ela é grande, ela vai ser dividida em duas partes, tá? Talvez não dê tempo, em dois vídeos, na realidade. Nós vamos fazer dois vídeos, porque senão o vídeo vai ficar muito grande. Então vocês vão receber dois vídeos, tá bom? O primeiro a gente vai falar do sistema nervoso central e depois do sistema nervoso periférico. O sistema nervoso, ele é dividido no central. É o que pega o nosso encéfalo e a medula espinhal. E o sistema nervoso periférico é o que é formado pelos nervos e gânglios. Nervos esses que podem partir daqui do crânio, são os nervos cranianos, ou da medula espinhal, tá? São os nervos ou espinhal. Os dois nomes estão corretos. São os nervos que partem daqui para todo o nosso corpo. Então, e os gânglios nervosos, que são pequenos nóduloszinhos, tá? Então, o sistema nervoso central, ele possui encéfalo e a medula espinhal. Encéfalo e medula. Sendo que o encéfalo, a gente vulgarmente chama de cérebro. O encéfalo, ele tem várias divisões. O encéfalo, ele vai ter a maior parte ocupada pelo cérebro. Então, o cérebro é a maior divisão do meu encéfalo, tá? Mas ele é um órgão que faz parte. E o sistema nervoso periférico? Os nervos e os gânglios. Então, vamos lá. Aqui, ó. Encéfalo. Medula, meu sistema nervoso central. E aqui eu tenho mostrando para vocês a minha divisão do encéfalo. O cérebro, que é a maior massa, que nós vimos anteriormente, que é dividido em lobo esquerdo e direito, os hemisférios cerebrais, o tronco encefálico, a medula e o cerebelo. O tronco encefálico, ele é uma união do bulbo com a ponte, tá? Então,
ele tá aqui, ó, tronco encefálico. E o cerebelo. Vamos lá. Bom, cheguei ao encéfalo. Olha só como ele é todo dividido. O cérebro, essa área maior aqui, vermelha, aí ele recebe o nome de telencéfalo, diencéfalo. Isso aqui são divisões de acordo com funcionamentos. O tronco encefálico, aqui, ó, mesencéfalo, a ponte, o bulbo. Ponte, bulbo, a gente fala muito neles, tá? É, o tronco encefálico, ele faz a comunicação entre a medula e o encéfalo. E nós temos aqui o cerebelo, essa região. Cada um tem uma função diferente, uma finalidade diferente, tá bom? É, então, de acordo com a atuação, né, nós vamos depois ver o sistema nervoso periférico, tá? A gente agora fica no sistema nervoso central. É, o cérebro, ele vai ter a principal função nele. Então, olha só, nós aqui temos várias funções do cérebro. Aí ele está dividido por áreas. Cada área vai ter uma atuação. Por exemplo, movimento, pensamento, planejamento, raciocínio, emoção, memória, linguagem, comportamento, habilidades de matemática, né? O tronco encefálico, funções básicas como respiração, temperatura. O cerebelo, o equilíbrio, coordenação, tônus muscular, ou seja, a capacidade de você ter força no músculo, né? As atividades que exigem coordenação motora, elas estão ligadas ao cerebelo. As atividades que estão ligadas à parte mais vitais, elas estão ligadas no tronco encefálico. Aqui, o lobo parietal, localização espacial, recepção, tá? E o lobo occipital, visão e equilíbrio. Cada um está relacionado a uma parte, né, um comando do seu corpo. Mas no final, gente, é importante vocês entenderem que eles trabalham todos juntos, tá? Por quê? Muitas vezes, quando a gente mexe aqui, ó, na visão, nós ficamos tontos, nós perdemos o equilíbrio. Eles trabalham juntos, tá? Então, o cérebro, ele tem essas diversas funções, tá? Aqui nós temos o tronco encefálico, que ele vai estar ligado, né, no cérebro, ele tá, é o encéfalo, a função, e o cerebelo, tá bom? Então agora nós vamos falar sobre o tronco encefálico. Olha só, informações sensitivas, controle motor. O tronco encefálico, eu vou voltar para mostrar para vocês, ele tá aqui, ó, nesse pedacinho. Mais à frente a gente consegue vê-lo bem melhor, ó. Esse pedacinho aqui, ó, o tronco encefálico, tá? Então, aqui nós temos, né, as funções, reações, informações da medula, as regiões cerebrais, como eu falei para vocês antes, é uma área de conexão com o teu sistema nervoso central, com a sua região do encéfalo, e controla as funções vitais, tá? Que é o seu tronco encefálico. Que antigamente ele era todo dividido em ponte, bulbo, em vários pedacinhos. Então eles uniram no tronco encefálico, tá ok? Aqui vem falando pra gente, ó, do bulbo, tá? Vem falando no mesencéfalo. Eram subdivisões que eles transformaram numa única área. E as funções do cerebelo, né? Essa regiãozinha aqui do cerebelo. Essa aqui, ó, medula, bulbo e ponte inseridos aqui formam o tronco encefálico. Aqui está o cerebelo. Ele controla os músculos, o tônus muscular, né, o equilíbrio corporal. Por isso que às vezes quando a pessoa abusa um pouco do álcool, ela fica com a fala meio mole e ela perde o equilíbrio, a coordenação. Por quê? Essa região do cérebro, ela tem uma certa afinidade com o álcool. Então, quando o sangue passa por aqui, ele dá uma absorvida, tá? E aí acaba prejudicando o equilíbrio, a parte motora, a fala, né? Você fica com a fala assim, meio sem coordenação, tá? Então, olha só, nós vamos parar agora essa parte do sistema nervoso central e vamos olhar depois o segundo vídeo que vai falar do sistema nervoso periférico, né? Mas só pra gente dar uma recapitulada. Os neurônios, as funções, eles são células nervosas que vão fazer o papel de conduzir os impulsos nervosos.
O seu sistema nervoso, ele tem a função de captar estímulos, interpretar e produzir respostas. Quem faz isso tudo? É uma área grande de conexão do teu sistema nervoso central com os periféricos. Então, o periférico capta esses estímulos, manda para o central, ocorre essa interpretação, uma produção de resposta, e ela devolve de novo, passando pela medula e pelos nervos. Algumas respostas muito rápidas, elas são produzidas na medula, para poder acelerar isso, tá? Mas a gente vai ver daqui a pouquinho. Então, os meus neurônios, né? Eles são unidades básicas especializadas em captar estímulos, produzir respostas e devolver essas respostas. Neurônio é a unidade funcional. Lembrem-se que eles não se encostam. Eles vão transmitir isso a partir de neurotransmissores, substâncias químicas jogadas num espaço que existe entre eles, chamadas fendas sinápticas. Bom, né, o encéfalo, que a gente erroneamente chama de cérebro, tá? Ele é formado por diferentes partes que controlam diferentes atividades do nosso corpo. Então, relembrando, o cérebro é a maior parte, a mais desenvolvida do nosso encéfalo, relacionada com atividades importantes como memórias, interpretação dos sentidos, a fala, raciocínio. O cerebelo, a função principal do equilíbrio, tá? E nós vamos ter também a região chamada de, aqui ó, do bulbo, né, da medula, tá? Onde nós vamos ter nossas funções vitais. Então tá aqui a função do cerebelo, coordenação, e as funções vitais relacionadas aqui. E agora a gente vai dar uma paradinha nesse vídeo para poder começar o próximo vídeo, que vai falar sobre o sistema nervoso periférico, nervos, os nervos periféricos, motores sensitivos, também sobre ato reflexo e o nosso sistema nervoso autônomo, tá? Então vamos lá para o segundo vídeo.